Like, não gosta nada. Só ficar ali, só ficar. Então, agora sim, solta a vinheta. Então, hoje a gente vai fazer o desafio da papinha. E a gente pegou o sabor banana e maçã. Eu não sei se é bom. Também não sei, eu tô com medo. Tem um cheiro meio escrotinho. E esse desafio da papinha, como é? É assim, tipo, tem vários desafios da papinha no YouTube, só que é tipo experimentando várias papinhas pra ver se acerta o nome da papinha, pelo gosto. E a gente tá fazendo diferente. A gente tá comprou a papinha pra ver quem come primeiro em 40 segundos. E quem comprou foi a produção! Vamos lá? Então vamos lá. 40 segundos aqui. É no celular, gente. Aí. É 40 segundos normal, gente. Ó, tá descarregando, mas não está dá tempo. Ah, minha senha é bela. 40 Se segundos. Domingo de manhã. Tá bom. 40 segundos. 1, 2, 3 e. Já. Já tá aí? Começou! Vai, Bela! Vai, Grazi! Não, vamos. Olha o tempo, tá correndo, tá passando, hein? Tá passando o tempo. Tá passando o tempo, a Bela vai perder. A Bela já perdeu. Ó, gente, olha o tempo. E olha a cara da Grazi, que animação, cara. Caramba. Tá gostoso? Tá sem açúcar. Sem açúcar. Gente, nossa. Sabe o gosto de nada? É o que tem. Ah, mas assim, gente, é uma papinha de nome, é da Nestlé, uma ótima marca. É que elas não são bebê, né? Então não adianta dizer que gostou porque não são bebês. Então não vão gostar. Porque os bebês, que eu saiba, os bebês adoram. Ó, a Bela passando na frente da câmera, que lindo. Tem gosto de nada, sabe? Tipo, no começo você começa a comer ruim, depois tem gosto de nada. Eu ainda falei pra gente pegar de mandioquinha. Deixa a produção experimentar aqui, por favor. Dá minha opinião aí, gente. Só aqui nos bastidores. Olha. Exagero delas. A produção aqui aprovou, ó. Tem gosto de nada. Olha isso. De maçã, banana com maçã. Uma delícia. Ó. Pra mim só não tem gosto de nada. Bom, então vamos finalizar porque a Grazi ganhou o desafio e a Bela perdeu. Yay! Próximo vídeo ela vai ter que pagar uma prenda. É. Então foi esse o vídeo. Espero que vocês gostem. Se você gostou, deixe seu gostei!